Fábio! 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 William! Fábio! Ô, William! Sai ele! Sai! Diego Rosa! Ah, porra! Eurico! Felipe, ela saindo, Felipe! Felipe já foi embora! Sujo, né? Tá não, bobagem. O carro sujo dele vale mais que o Fábio! Ô, Fábio! Fábio! Vocês são muito chatos, na moral. Sabe que ele não vai vir aqui de sacanagem, tá ligado? Porra, ele é chato. Caralho. Foda-se, Fábio. O Vasco é meu, hein, porra. Fábio! Sério, é que você não está pedindo.